São duas crianças lindas, mas são muito diferentes. Uma é toda desdentada e a outra é cheia de dentes. Uma anda descabelada e a outra só usa pente. Uma usa óculos e a outra só usa lentes. Uma gosta de gelada e a outra só gosta de quentes. Uma tem cabelos longos e a outra só corta em rente. Não queria que sejam iguais, aliás, tem o mesmo dente. Suas duas crianças são lindas e muito diferentes.